Olá, sejam bem-vindos. Me chamo Leonardo Mesquita, designer. Estou cursando mestrado em design pela Universidade Federal do Maranhão, com a linha de pesquisa em ergonomia, design e produtos e sistemas. Hoje irei apresentar o artigo realizado em parceria com a professora Ivana Márcia, cujo tema é Ergonomia, Artesanato e Design, Contexto Prático e Processual. O presente estudo é uma pesquisa de design que propõe novas interações entre design, ergonomia e artesanato. O contexto artesanal maranhense se desenvolve entre duas perspectivas: a mercadológica, que visa a inserção de produtos artesanais, mesmo ao custo de alteração nos elementos culturais, e a tradicionalista, que visa a preservação desses elementos culturais a qualquer custo. O estudo recorre à multidisciplinaridade do artesanato, do design e à capacidade de adaptabilidade da ergonomia para identificar inadequações ergonômicas dentro do ambiente artesanal e trazer melhorias para a qualidade de vida do artesão como um todo, tanto na questão da saúde quanto aprimoramento e empoderamento do poder de mercadológico. O objetivo geral contempla o fomento de novas interações entre design, ergonomia e artesanato dentro do contexto artesanal maranhense. O objetivo específico é identificar pontos de melhoria nas atividades empregadas pelos artesãos maranhenses. A boa relação entre design e artesanato promove sempre perspectivas sustentáveis e novas tecnologias para validar ainda mais a relevância do artesanato maranhense. A capacidade da ergonomia de orientar o indivíduo ao bem-estar físico e cognitivo gera reflexões a respeito do artesanato. O artesanato é parte da identidade do povo maranhense. Historicamente, majoritariamente, é composto por mulheres artesãs e existe uma praxis do saber fazer no seio familiar a respeito do dia a dia laboral. A metodologia é baseada na pesquisação com a condução colaborativa em comunidades artesãs, mapeando comunidades criativas, entrevistas com os artesãos e mapeamento de cadeias produtivas. A entrevista conduzida tem uma amostragem aleatória simples. No local foi ao Mercado Central de São Luís, a quantidade de 5 pessoas, 3 mulheres e 2 homens. Local de origem, município de Marinheiras, aonde os mesmos têm uma comunidade criativa artesã, uma comunidade de artesãos, que é um município próximo aos Lençóis Maranhenses. A entrevista também apresentou alguns dados demográficos relacionando cada artesão em relação ao sexo e idade. Mulheres tecelãs, homens e novas gerações. As mulheres tecelãs de 30 a 80 anos, ativas ainda fazendo a tecelagem. Homens de 20 a 60 anos, relatados serem pessoas que fazem a aquisição do material. E as novas gerações de 20 a 30 anos, com um adendo bem aí, que existe uma taxa, um índice de desistência a respeito dessas novas gerações em relação à atividade artesanal. Algumas informações processuais também foram coletadas: a jornada de trabalho e o processo artesanal. Jornada de trabalho caracterizada por ser de 6 a 8 horas relatadas, mas com uma estima de uma carga horária superior à descrita. E o processo artesanal com 3 etapas: a da coleta do material, que é a fibra do buriti, o tratamento dessa fibra para virar aquele linho, e a utilização desse mesmo linho, dessa mesma fibra, na produção dos artefatos artesanais. Aqui uma figura é uma imagem de um dos integrantes da comunidade artesã de Barreirinhas, dentro da sua loja, onde ele recebe os insumos, recebe os artefatos e repassa e revende esses mesmos artefatos. Alguns dados epidemiológicos foram identificados em dores lombares, coluna e pescoço, enxaqueca e aparecimento de varizes. E ao lado uma imagem da postura adotada pelas artesãs durante o tratamento da fibra vegetal. Durante a jornada inteira de tratamento dessa fibra, elas adotam essa posição sentada com as mãos na parte interna da coxa e a cabeça entre as pernas. Considerações finais. Os relatos apontam para um diagnóstico inicial a respeito da inadequação do ambiente de trabalho. A partir de fundamentos da ergonomia do design, a identificação de demandas físicas e, posteriormente, possíveis intervenções no escopo de processos produtivos são essenciais a partir desse estudo, a partir desse primeiro contato com essa comunidade artesã. Aqui eu deixo meu contato, WhatsApp e e-mail, caso queira colaborar com a pesquisa ou tirar alguma dúvida a respeito do que foi dito e explicado durante a apresentação.